nutricionista. Estamos com a Elisa aqui mais uma vez e hoje nós vamos falar um assunto que é bem próprio para essa época, não é, Elisa? Que é emagrecimento. Quem aí não quer estar em forma para botar o biquíni ou o maiô, seja o que for, não é? Chegando. Mas para encarar o verão, não é, Elisa? Claro que sim. Pois é, e daí? O que que vamos fazer? Carmen, então, estamos tendo uma pesquisa em que foi constatado que desde 73 nós tivemos 7,3% da população com sobrepeso e obesidade e agora em 2016 pulou para 28%. É muita coisa, né? É muita coisa. No último congresso que eu participei no Rio de Janeiro, o Rio Health Nutrition, eles abordaram algumas coisas que podem estar interferindo, como o sono, a dieta, a atividade física, a microbiota intestinal. Então, entre outros, esses foram os principais citados. E o que que isso interfere? Principalmente as dietas. Porque para emagrecer, todo mundo faz dietas, claro, low carb, paleo, só que não dão continuidade. E foi feita uma outra pesquisa que mesmo nessas dietas low carb, paleo, cetogênica, todas elas começam muito bem, só que depois o resultado é comum a todas. As pessoas acabam voltando a ter o mesmo peso anterior. Isso Sim. quando não acontece de piorar, porque o nosso metabolismo é muito inteligente, ele precisa de um tempo para poder se adaptar. Então, se tu precisa perder 20 quilos, não são só aqueles 4 ou 5 meses que tu perdeu fazendo uma boa dieta, mas sim tu precisa continuar com uma nova, um novo estilo de vida. Né? É para tu ter esse peso adequado permanente, não é? Exatamente. Porque as pessoas acabam desistindo em função disso, não é, Elisa? Isso. Elas fazem a dieta, depois voltam a engordar e acaba virando é aí que existe o efeito sanfona, não é? Sim, com certeza. Porque o nosso organismo é muito inteligente. E as pessoas atingem um objetivo e aí depois voltam claro. Ao mesmo estilo de vida. E não é esse o correto. Nós temos que ter essas alterações. E, de fato, as pessoas precisam se conscientizar o que que é o alimento que vocês estão ingerindo. O saber um pouco mais. Inclusive, essa última semana, essas duas últimas semanas, vários pacientes têm me perguntado, mas Elisa, tu tá me indicando pra comer banana e abacate no final do dia? Isso não tem muito açúcar? E eu disse, não, Carmen, eu preciso falar isso. Nós temos a Nature, que é uma revista de grande impacto científico, que ela é britânica. E foi constatado agora dia 27/1/2018, saiu um último artigo. Informando que a fruta tem apenas 6% de frutose, ou seja, ela não pode ser demonizada, claro. Como a gente brinca. Não é uma fruta que vai fazer isso. E eu sim indico tanto a banana quanto o abacate para após as 18 horas, porque eles têm L-triptofano. E o L-triptofano influencia diretamente na serotonina, que é feita no sistema nervoso central. E isso auxilia tanto no humor, claro. No sono, e então isso é extremamente importante, mas à noite. Então nós precisamos alterar essa nossa qualidade de vida, claro. Mas principalmente a nossa mentalidade, no que a gente está consumindo. E a gente tem novos hábitos também, não é? É isso que vai fazer com que a gente tenha esse emagrecimento permanente. Pois é, e como o verão está chegando e ele sempre é um incentivo para a gente pensar em emagrecer, mas quem sabe dessa vez, gente, pensar em emagrecer não só para o verão, mas para sempre, não é, Elisa? Claro! A Elisa vai dar um empurrãozinho. Então eu vou dar um incentivo de verão com 4 consultas e na verdade você só paga 3. Maravilhoso, hein? Boa, né? Bota boa nisso! E além disso... Tem mais? Tem mais. Não acredito. Nós temos um novo fitoativo no mercado, que eu estou incluindo nesse pacote. E ele já teve uma pesquisa de 12 semanas que os indivíduos diminuíram a circunferência da cintura. Que é tudo que a gente quer perder. Além de perda de peso,
Tá. Aumento da saciedade. E com tudo isso, não tem nada de... De contraindicação? Contraindicação e nenhum efeito colateral. Ah, que beleza, hein? E eu fui procurar um parceiro para te ajudar. Sério? A farmácia ideal. Fórmula Ideal. Fórmula Ideal, que é uma farmácia de manipulação super bem conceituada aqui em Porto Alegre, que fica na Félix da Cunha e que é uma referência também quando se fala em farmácia de manipulação. Sim, que é super importante. Tá, e ela tá contigo nessa. Sim, e ainda nós vamos dar um presente, que é a primeira pessoa que ligar terá o primeiro mês de tratamento, cortesia, e as outras quatro serão 50% de desconto. Nesse então, assim, ó, gente, vamos recapitular. Pode ligar a partir de agora, Elisa. A partir de agora. As primeiras 5 pessoas que ligarem agora para comprar o pacote de emagrecimento vão pagar 3 consultas e ganhar 4. É isso, não é, Elisa? Exatamente. E tem mais uma vantagem. A primeira pessoa que ligar, então, para esse telefone que tá aqui, ó. Mas tem que ligar agora, porque já vai estar todo mundo ligando. A primeira pessoa que ligar e fechar esse pacote, ela vai ganhar esse fitoativo, não é? Da Fórmula Ideal durante o primeiro mês. Então ela não vai gastar no fitoativo. E as outras 4 pessoas que ligarem depois dessa primeira vão ganhar 50% de desconto no fitoativo. Isso mesmo. Show, né? Então, ó, corre pro telefone, liga agora. Vamos dar tempo pra eles ligarem, não é, Elisa? Vamos. Semana que vem a gente quer aqui. Combinado, Carmen.